Revelio. É, mas aqui não abre, né? Eu, hein? Ah, eu tenho que voltar, é? Sabia não. Ué, mas não tem como, né? Por aqui não, mas por ali deve ter. Tá, mas é pra lá como? Se eu pego esse aqui, acho que não. Pego. Vambora. Aí não mudou, foi nada. Eu tenho que deixar ali, é, pra eu poder pegar depois? Tá mandando vir pra cá, velho. Ah, é aqui, né? Sei lá. É, mas não, não tem como. Cara, é muito estranho esse jogo. É porque não tem sentido, velho. Vamos lá. Eu só posso vir por aqui. Tá, esse daqui. Eu provavelmente vou ter que colocar nesse primeiro. Olha, eu mando ir pra lá, mas ele não tem caminho. E aqui também não tem luz, né? Nenhuma. Lumos. E nem a plataforma que você precisa. É, mas dá pra vir direto pra esse último aqui. É, só que não adianta vir direto pro último. As portas não abrem. Ali eu não tenho acesso e eu não posso tirar essa luz daqui. É, eu tenho que trazer alguma luz pra cá. Aquela ali não é. Mas que estranho, velho. Só tenho duas. Será que tem uma terceira luz que eu perdi e não consegui? Ah, pra cá não tem nenhum lado. Tá tudo fechado. E pra frente também não. Não sei, eu tô pensando aqui. Tá, essa daqui eu posso levar. Não é ali, então vai ser em algum lugar pra cá. Que eu não posso pular com ela na mão. Eu sei que eu tenho que ir pra lá. Será que não tinha nenhum lugar por aqui que eu deveria colocar essa luz, não? Ah, jogo, não buga comigo agora, não, por favor. Pra lá não tem nada, né? Todas as portas estão fechadas. Pra cá, menos. Eu tirei o lugar, eu tirei do lugar, vou colocar no mesmo lugar que eu tirei. Ah,
Abriu alguma porta, com certeza. Será que eu consigo tirar do primeiro e levar pro... Olha lá, não abriu, velho. Era pra estar uma dessas aqui abertas. Não, aquele não tem ação nelas, não. Vamos tentar ir na primeira e trazer a luz pra lá. Não. Ah, uma companhia à altura. Parabéns pra mim. Ah, então não tinha que botar a luz em lugar nenhum. Lumos. É a única, né? Ó, vambora. Vamos seguir. Caraca, essa missão é complicada mesmo. Ah, tá, não é essas portas. Opa. Ah, ele tá pedindo pra ir pra esquerda. Mas não tem, velho. Lumos. Ó, vamos tentar todas as desse lado. Não tem. Nenhuma abre. Sim, vou tentar todas as do outro lado também. A única que abre é essa daqui. Opa, agora tá diferente. Revelio. Lumos. Tem um baúzinho. Mudou aqui, hein? Aí, de repente eu tô indo no caminho certo agora. Ah! Aqui. Até que enfim, né? Demorou um século. Então não tem lógica mesmo. Você tem que chegar... cansar ele, né? Não sei. Revelio. Tá, chega de graça, vambora. Opa, opa, calma, volta. Ah não, é poção. De novo. Aqui não dá pra defender, tem só que dar cambalhota. Vagabundo, fugiu de novo. Volte para o saguão. Vamos lá. Tem umas aranhas ali, acho que eu não tenho que me preocupar com elas não. Aí abriu a porta que a gente queria abrir. Tomara que não tenha mais puzzle que nem esse. Revelio. Tô começando a pensar se essa loja vale a pena mesmo, que pô. Ah, eu acho que a gente tá na caverna que a gente entrou, não? Ah, não, é outra.